Kiss. Vejam bem, o mundo se tornou
passivo. Nós nos protegemos de todos os obstáculos, perigos e temores. Não caçamos mais o nosso inimigo. Não, pode. Não buscamos nossa água, não acendemos o fogo. Não temos mais fome, sede ou frio. Não estamos mais vivos. Nossa! Guerra irá trazer o melhor dentro de nós. Guerra dará a nossa vida. Pronto ali. Tira. Valeu a gente por toda a ajuda.